gente entra em conexão com você a partir da Rádio Itapuama FM, Panorama FM, Interativa FM, Sertânia FM, Buick FM. Alô, você de Assurema FM, Iati FM, Marano FM, Urubá FM, Vale do Acaí FM e a turma lá de Alagoinha, a turma da Laje FM, Ilma. Muito bom dia também a todos os vendedores, distribuidores e a você que está aí já, né, na ativa vendendo certificado da semana que vem nos pontos de vendas, carro de som, bike som. Muitíssimo obrigada pela audiência e por estar também compartilhando o link do sorteio de hoje para todos os seus clientes. Maravilha, beijo carinhoso para você do Facebook, a turma do YouTube também que já está interagindo, compartilhando. E aí? Prêmio de hoje tá bom. O que você faria com o prêmio de hoje? Não esquece de colocar o seu nome, a cidade que você está nos assistindo, para que a gente possa mandar um beijo. Por falar em beijo, olha a nossa equipe campeã chegando, Ilma! Verdade, a nossa equipe está formada e vou apresentar para você agora quem está na extração das bolinhas. E claro, né, desejando bem-vindos a toda a equipe do Mandácaros de Prêmios. E claro, né, a Daiane Rocha marcando presença no trabalho de hoje. Um excelente dia de domingo, viu, Dai? A você também, viu, Natália? Seja muito bem-vinda. Também a Renata, bem-vinda e bom trabalho pra vocês, viu, meninas? Estão lindas, maravilhosas. E nesse estilo aí, desejando positividade pra você, família, cliente do Mandácaros de Prêmios. E no CPD, olha aqui, gente, o sorriso dela, Jailma Melo, sorriso do Samuel. Muito bem-vindo pra você, viu, Samuel? Tudo de bom, tá? Jailma, um beijo pra você e bom trabalho. E claro, tem aí a imprensa da TVLW pra marcando presença, a Zilma, né, nossa diretora de imagens. Beijos pra você, viu, Zilma? Também na sonoplastia, Vitor Lima. E em nome do Fernando Silva, locutor, comunicador, tá então ligadinho na audiência de hoje, que o sorteio está maravilhoso e a gente deseja sorte pra cada um de vocês. Olha, eu já quero começar mandando um recado muito importante pra você, tá? Aqui do lado tem um QR Code, você pode baixar o nosso novo aplicativo que está mais moderno, bem leve, você vai poder acompanhar não só o nosso sorteio, mas também comprar o seu certificado digital, não é isso? Isso, Juliano, olha só, o Mandácaros de Prêmios preparou para você uma nova plataforma de aplicativo, muito mais seguro, mais rápido e repleto de novas funcionalidades para tornar sua experiência incrível. Agora, você pode assistir aos sorteios ao vivo, diretamente em nosso aplicativo e marcar seus números favoritos ao mesmo tempo. Além disso, você pode escolher suas próprias dezenas, clientes. É só baixar seu bilhete em PDF, conferir os resultados, adquirir seus bilhetes através do Pix ou cartão de crédito, presentear um amigo, comprar novos produtos e muito mais. Você pode baixar o nosso novo aplicativo. É muito fácil. É só escanear o QR Code que está do lado da tela do nosso lado direito ou baixando diretamente na Play Story. Baixe agora mesmo que você vai se surpreender. Maravilha. Então, para que a gente possa dar início ao nosso programa de hoje, aqui você confere 60 bolinhas. E daqui deve sair mais ou menos? Hoje, pelo menos 15 contemplados. Opa, coisa boa. Então, já pode começar a tirar as bolinhas, por gentileza, Natália. Bota lá dentro do globo, porque a premiação de hoje está incrível. Maravilhosa. Lembrando ao pessoal que, além da premiação normal, temos uma premiação extra, é isso? Isso. Por gentileza, diretor, passa o certificado do dia para a Juliana, enquanto eu explico ao pessoal que está em casa, para acompanhar o sorteio de hoje, não perder nada. Transparência e credibilidade é o que não falta no Mandácaros de Prêmios. E no seu recibo Mandácaros de Prêmios, existe 4 combinações de 20 dezenas. Cada um corresponde a um prêmio e será contemplado aquele que primeiro preencheu o conjunto de números de acordo com as bolinhas sorteadas. E lembrando, Juliano, que as bolinhas do painel serão retornadas para o Globo da Sorte, para que elas não sejam válidas para o próximo prêmio. Lembrando, gente, que hoje teremos o sorteio extra para quem comprou o certificado menorzinho. E a gente também vai entrar em detalhe agora, não é, Juliano? Maravilha. E esse aqui tá valendo quanto? R$5.000 em dinheiro, Juliano. Que premiação boa, né? Totalmente maravilhosa. Então teremos 2 sorteios. Teremos isso. Do padrão, que é o normal. Isso, 14 prêmios. Teremos esse aqui. Sorteio extra valendo R$5.000 em dinheiro. Vamos agora resumir o sorteio de hoje, que vai acontecer do primeiro ao quarto sorteio e também giros da sorte, Juliano. No primeiro prêmio de hoje, R$2.500 em dinheiro. No segundo prêmio de hoje, mais R$2.500 em dinheiro. E no terceiro prêmio de hoje, R$2.500 em dinheiro, pessoal. E no quarto prêmio de hoje, teremos R$50.000 em dinheiro, bom. Família. E ainda teremos 10 giros da sorte. No valor de R$600 cada rodada. Tudo isso
isso pra você a partir de agora. Um sorteio extra valendo R$5.000 em dinheiro. É logo em seguida e você, ó, boa sorte, boa sorte, boa sorte. Cruza os dedinhos porque vai começar a partir de agora mais uma edição do nosso Mandacaru. Boa sorte pra você. Pode ligar, pode ligar. Boa sorte pra você que tá em casa. Vem comigo, vem comigo. Atenção para a primeira bola. Número 57, marque o número 57. Marcou o número 57, agora você marca a bola de número 38, marque o número 38. Marcou o número 38, próxima bola chegando, número 18, marque o número 18. Próxima bola chegando, número 51. Marque o número 51. E atenção, atenção para a próxima bola. Bola de número 1. Marque o número 1. A próxima bola chegando é a bola de número 26. Marque o número 26. A próxima bola chegando agora, você confere com a gente. Bola de número 5. Marque o número 5. E atenção, atenção para a próxima bola. Número 53. Marque o número 53. Atenção para a próxima bola. Número 49. Marque o número 49. A próxima bola chegando, número 48. Marque o número 48. Atenção para a próxima bola. Bola de número 41. Marque o número 41. A próxima bola chegando é a bola de número 31. Marque o número 31. Esse é o Mandacaru de prêmios. Que tem prêmios toda semana pra você. E hoje no quarto prêmio. Teremos R$50.000 em dinheiro, opa, Juliano. Olha a bola chegando, número 23. Marque o número 23. A próxima bola chegando agora, você confere com a gente. A bola de número 35. Marque o número 35. Atenção para a próxima bola. Número 21. Marque o número 21. A próxima bola chegando agora, você confere com a gente. Bola de número 32. Marque o número 32. E atenção, atenção para a próxima bola. Número 33. Marque o número 33. A próxima bola chegando agora, você confere com a gente. Número 39, marque o número 39. Marcou o número 39, agora você marca a próxima bola. Atenção para a bola de número 30, marque o número 30, é o primeiro prêmio de hoje. E tá valendo R$2.500. Atenção, atenção para a próxima bola. Número 43, marque o número 43. A próxima bola chegando, número 7, marque o número 7. Marcou o número 7, agora você marca a próxima bola. Atenção, atenção para a bola de número 29, marque o número 29. Marcou o número 29, agora você marca a próxima bola chegando. É o número 55, marque o número 55. Marcou o número 55. A próxima bola chegando é a bola de número 47, 47, 47. Próxima bola chegando, número 58, marque o número 58. Atenção para a próxima bola. Bola de número 27. Marque o número 27. Marcou o número 27, agora você marca a bola de número 22. Marque o número 22. Olha a próxima bola chegando.
Atenção, atenção para a bola de número 12. Marca o número 12. Marcou o número 12, a próxima bola chegando. Atenção, atenção para a bola de número 9. Marca o número 9. Marcou o número 9, agora você marca a próxima bola. Próxima bola chegando, é a bola de número 10. Marca o número 10. Juliano! Fala, Ilma. Foram chamadas 30 bolas e nenhuma da Caru, aguardando o número da sorte. E atenção para a próxima bola que está chegando, bola de número 52. Marca o número 52. Marcou o número 52, agora você marca a bola de número 4. Marca o número 4. Marcou o número 4, agora você marca a próxima bola. Atenção, atenção, olha a bola, número 42, marque o número 42. Marque o número 42. A próxima bola chegando é a bola de número 50, marque o número 50. Marcou o número 50, agora você marca o número 54, marque o número 54. Marcou o número 54, agora você marca a próxima bola, bola de número 19, marca o número 19. Foram chamadas 36 bolas e dois mandacarus aguardando o número da sorte. E tá valendo quanto? Tá valendo R$2.500. Número 2, marca o número 2, tá lá! Está aqui o primeiro sortudo do dia, levando para casa R$2.500. Parabéns! Título contemplado, 37.179. 37.179. Repetindo, 37.179. E a cidade contemplada foi... Pedra! Parabéns, cidade da Pedra, cidade contemplada, mas eu convido você a conferir as dezenas do contemplados, começando com o número 1, 2, 4, 2 que foi o número da sorte, 4, 5, 9, 19, 21, 23, 27, 29, 31, 32, 35, 38, 42, 47, 51, 52, 55 e 57. Parabéns aí ao contemplado da cidade da Pedra, sítio Serra do Saco. Cláudio Alves, parabéns, acaba de levar para casa R$2.500 em dinheiro, comprou o certificado ao vendedor pé quente, o Jonathan, do Reboque. Juliano, eu volto com você. Opa, estamos de volta nesse domingo gostoso, já saiu o primeiro ganhador de hoje. E atenção, leva para casa quanto, Ilma? Leva para casa quanto? R$2.500 em dinheiro. Coisa boa, e vai ficar ainda melhor, porque daqui a pouquinho no quarto prêmio teremos R$50.000 em dinheiro. Atenção, Renata, já pode colocar as bolinhas lá dentro do globo para que a gente possa dar início ao nosso segundo sorteio. Ai, Quanto? R$2.500 em dinheiro. E por falar em segundo sorteio, o prêmio da semana passada, do quarto prêmio, foi dividido no meio. Olha, dois contemplados. Então vamos conferir como foi a entrega. É com você, Tony. Olá, minha gente, olha só, estamos aqui, ó, na cidade de Sertânia, Sertânia da Caprinocultura, Sertânia das grandes exposições, Sertânia de muitos ganhadores do Mandacaru, de prêmios, parte dos 80 mil saiu pra cá, Matuto aqui, ó, de tanto tentar, conseguiu ganhar parte dos 80 mil, 40 mil, Ilma, você! Mas é claro, não é, Tony? Estamos aqui na cidade de Sertânia, mas precisamente estamos aqui no restaurante e churrascaria do Matuto. E o Matuto é esse aqui, gente. Ganhou aí R$40.000 em dinheiro da última edição. Mas vamos sentir aqui de perto como é que está disparando teu coração no momento. Tá tranquilo. Tá tranquilo? Tá, graças a Deus. Tá de boa? Tá sim, com certeza. Que venha mais prêmio, né? É sinal que vai continuar comprando. Com certeza, não pode deixar de comprar, não. Agora me diz aí, Matuto, estava acompanhando o sorteio, o que você estava fazendo? Estava trabalhando. Eu não marco, eu compro direto, mas não marco, entendeu? Então aí chegou os amigos e foram avisando. E eu entrei no ritmo, mas eu não quis bem acreditar, né? Aí depois foi chegando um, chegando dois, chegando três, aí depois Paulo chegou. Aí eu digo, agora sim, agora tá certo mesmo. E aí deu certo? Deu sim, com certeza. Agora me conta, como foi a compra desse certificado? Você lembra o dia? Lembro sim, foi sábado.
no comecinho da noite. Ele chegou, eu tava assistindo os jogos aí do Sport e Náutico. Eu não queria mais, Paulo, eu hoje não quero cartela não. Ele disse, como é, Matuto? A sua cartela, eu trouxe, tá aqui a sua cartela. Então ele deixou e graças a Deus deu certo. E tamo junto e vamos comprar mais. Muito bem, então, tá aqui, né, a família em peso, né? A Gilvaneide, esposa, o Juninho, filho, e a filha Letícia, felizes da vida. Mas também quem está feliz da vida, Matuto, é o vendedor pé quente e tá ansioso pra pagar aí parte de 80 mil reais em dinheiro. Tá preparado pra receber? Com certeza, com certeza. Então vamos então chamar, né, o vendedor pé quente. Vem cá, Paulo de Jesus, responsável pela venda do certificado Mandacaru de Prêmios ao Matuto, ganhador da cidade de Sertânia. Vem pra cá! Agora sim, tá aqui completa, né, gente? Aqui a família do ganhador, vendedor pé quente, e a gente pagando parte de 80 mil reais em dinheiro. É só alegria, não é, Tony? Mas é claro, Wilma, a família toda reunida, prestigiando, vendo de perto mais uma entrega de prêmios do Mandacaru de Prêmios. Sou Matuto ganhador, meu senhor, viu? Não queira mudar meu verso. Sonhe você também, comprando, pegando o Mandacaru de prêmios. Alegria, alegria, alegria. Nós queremos estar em sua cidade. Mandacaru, família, aqui tem prêmios toda semana pra você. Uhul! Eita, que eu vou dizer uma coisa, o Tony já tá preparado pro São João, viu? Já tá afiando porque vem CD novo no São João aí, se Deus quiser. E por falar em coisa boa, tá chegando o nosso segundo prêmio de hoje. Valendo mais R$2.500, Juliano. Renata, por gentileza, pode ligar. Boa sorte! Boa sorte! Atenção para a bola de número 40, marque o número 40. Marcou o número 40, agora você marca a bola de número 29, marque o número 29. Marcou o número 29. Próxima bola chegando, bola de número 52. Marque o número 52. A próxima bola chegando é a bola de número 17. Marque o número 17. E atenção, atenção para a próxima bola. Bola de número 16. Marque o número 16. Atenção para a próxima bola. Número 20, marque o número 20. Atenção para a próxima bola, é a bola de número 21. Marque o número 21. A próxima bola chegando é a bola de número 25, marque o número 25. Marcou o número 25, agora você marca a próxima bola. É a bola de número 3, marque o número 3. A próxima bola chegando é a bola de número 45, marque o número 45. Marcou o número 45, agora você marca a bola de número 50, marque o número 50. Atenção, atenção para a próxima bola, bola de número 37, marque o número 37. Olha a próxima bola chegando, agora você confere, número 35. Marque o número 35. A próxima bola chegando, agora você confere, número 13. Marque o número 13. Atenção, atenção para a próxima bola, número 51. Marque o número 51. Agora você marca a bola de número 15, marque o número 15. Marcou o número 15. Atenção para a próxima bola. Bola de número 14, marque o número 14. Próxima bola chegando é a bola de número 10. Marque o número 10. Atenção, atenção para a próxima bola. Bola de número 19, marque o número 19. Marcou o número 19, agora você marca a bola de número 43. 43. A próxima bola chegando, número 18. Marque o número 18. E atenção, atenção para a próxima bola. Número 58.
marque o número 58. A próxima bola chegando, número 42. Marque o número 42. E atenção, atenção para a bola de número 2. Marque o número 2. Próxima bola chegando. Atenção para a bola de número 6. Marque o número 6. Próxima bola chegando, agora você confere, número 12. Marque o número 12. Próxima bola chegando, número 31. Marque o número 31. A próxima bola chegando, agora você confere com a gente, número 59. Marque o número 59. E por aí uma, quem tá chegando? A turma da cidade de Arco Verde, Pedra Venturosa, Minha Linda Capoeiras, Caeté, São João de Garanhuns e Garanhuns. Juliano. Opa, atenção para a bola de número 33. Marque o número 33. A próxima bola chegando agora, você confere, número 36. Marque o número 36. Juliano! Fala aí uma. Foram chamadas 30 bolas e nenhuma da Caru, aguardando o número da sorte. E atenção para a próxima bola que está chegando. Olha a próxima bola chegando. Atenção, número 53. Marque o número 53. A próxima bola chegando agora, você confere com a gente. A bola de número 11. Marque o número 11. Marcou o número 11. Olha a próxima bola chegando. Atenção, atenção. Tá valendo quanto? Tá valendo R$2.500. É 46. Marque o número 46. 46 é a bola. A próxima bola chegando agora, você confere com a gente. A bola de número 32. Marque o número 32. Próxima bola chegando agora, você confere. Número 9, marque o número 9. Foram chamadas 35 bolas e uma da Caru aguardando o número da sorte. A próxima bola chegando é a bola de número 38, marque o número 38. Foram chamadas 36 bolas e dois mandacarus aguardando o número da sorte. Olha a próxima bola chegando, número 49, marque o número 49. Próxima bola chegando agora, você confere com a gente. Atenção, atenção. Número 39, marca o número 39. É o Mandacaru de prêmios. Que tem prêmios toda semana pra você. 24 é a bola, marca o número 24. Foram chamadas 39 bolas e 5 mandacarus aguardando o número da sorte. É a expectativa chegando, chegando, chegando. Mais uma bola, número 8, marca o número 8. Tá lá! Número 8. Está aqui mais um contemplado, sortudo, levando para casa R$2.500 através do título contemplado 40.740. 40.740. Repetindo, 40.740. E os números contemplados foram 2, 8, que foi o número da sorte, 11, 14, 15, 17, 18, 24, 25, 29, 31, 33, 36, 43, 45, 49, 50, 52, 53 e 58. Cidade contemplada foi Poção! Parabéns, cidade de Poção! No centro da cidade, Rua Manuel Vieira, número 401, José Ivan da SM. José Ivan acaba de levar para casa R$2.500 em dinheiro e ele adquiriu o certificado a Catiele e o Alife, da equipe do Alisson. Juliano, eu volto contigo. Opa, atenção, atenção, vem, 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 vem comigo, porque tá chegando daqui a pouquinho mais uma premiação incrível. Ainda hoje teremos no quarto prêmio R$50.000 em dinheiro. R$50.000 e ainda teremos 10 giros da sorte no valor de R$600 ai, cada ai, rodada. Ai, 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 ai. Já coração, atenção, daí já pode colocar a bola lá dentro do globo, porque atenção, vamos conferir agora como foi a entrega do segundo prêmio da semana passada. Ah, foi pra cidade de Pesqueira. Onde? Pesqueira? Não, Pesqueira? Segundo sorteio, vamos pra Arco Verde então. Eita. Arco Verde. Porque vamos conferir, roda o VT. Confere aí.
Maria, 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 o dom. Ela é a ganhadora do Mandacaru de prêmios. Cidade Arco Verde, Mandacaru, família. Sortuda, segunda rodada, R$3.000. E uma Silva, você narrou assim. Saiu R$3.000 em dinheiro e vai pra cidade de Arco Verde. R$3.000 em dinheiro vai para o bairro Alto Cardeal, Rua José Estrela de Souza. Nome da contemplada sortuda, Maria Eliane Pereira da Silva. Comprou o mandacaru de prêmios, a vendedora pé quente, Nayara, da equipe da Lulu, e ganhou R$3.000 sozinha. Tudo bem com a senhora? Tudo ótimo. Porque chegou em boa hora. Vai fazer o que com R$3.000, mulher? Vou pagar umas contas e vou guardar. É? É sim. Vai continuar comprando mandacaru? Com certeza. Não vou deixar mais, não. Gente, que alegria. Olha o sorrisão dela, gente. Passando positividade também pra você, cliente do Mandacaru de Prêmios, que sempre vem comprando mandacaru. Mas eu quero saber, na hora do sorteio, o que você estava fazendo? Marcando. Tava. Tava. E aí, como foi? Ave Maria, a emoção foi tão grande que eu quase de raio. Mas aí foi só alegria. Foi sim. Parabéns, a senhora mereceu ganhar. Obrigada, minha filha. E aproveite com muita saúde e paz, certeza, tá bom? Tá bom. É o Mandacaru de Prêmios em sua cidade e na casa dos ganhadores, pagando, efetuando aí o valor de R$3.000 em dinheiro, a dona Maria aqui na cidade de Arco Verde. É só alegria mesmo, não é, Tony? Isso, Ilma! É hoje o dia da alegria e a tristeza nem pode pensar em chegar. Nós queremos estar em sua cidade, pagando, testado e aprovado. É o Mandacaru de prêmios. Compre o seu e boa sorte pra você, Mandacaru, que tem prêmios toda semana pra você. Coisa boa, é isso. É quando a gente chega lá pra entregar essa premiação. Olha que coisa linda. Ah, né? E aproveitar e mandar um beijo pra dona Alice, aqui da cidade de Arco Verde. Abraço. Beijo pra senhora, obrigado pelo carinho. E pra essa multidão de gente que tá acompanhando a gente no YouTube, no Facebook, acompanhando e torcendo, porque daqui a pouquinho no quarto prêmio teremos R$50.000 em dinheiro. Enquanto o quarto prêmio não chega, tem o terceiro prêmio pintando. Valendo mais R$2.500. E aí, CPD, tudo pronto? Podemos dar início? Pode ligar. Boa sorte. É o terceiro prêmio de hoje, Ilma. Valendo mais R$2.500, Juliano. Simbora, meu povo. Atenção, olha a bola chegando. Número 20. Marco número 20. Marcou o número 20. Agora você marca o número 54. Número 54, agora você marca a bola de número 42. A próxima bola chegando, agora você confere a bola de número 46. Marque o número 46. Olha a próxima bola chegando, agora você confere com a gente, bola de número 41. Marque o número 41. A próxima bola chegando, número 7, marque o número 7. E atenção para a próxima bola. Número 49. Próxima bola chegando é a bola de número 37, marque o número 37. É o Mandacaru de Prêmios. Que tem prêmios toda semana pra você. Eita sorte, tem uma. Quem acredita nela, Juliana? Olha a bola chegando, número 40. Marca o número 40. Próxima bola chegando, agora você confere com a gente. Bola de número 50. Marque o número 50. Próxima bola chegando, agora você confere com a gente. Bola de número 36. Marque o número 36. A próxima bola chegando é a bola de número 56. Marque o número 56. E atenção para a bola de número 24. Marque o número 24.
A próxima bola chegando, número 10. Marque o número 10. Marcou o número 10, agora você marca a próxima bola. Atenção, atenção para a bola de número 16. Marque o número 16. A próxima bola chegando agora, você confere com a gente. Número 19, marque o número 19. E atenção, atenção para a próxima bola. Número 2, marque o número 2. A próxima bola chegando, número 9, marque o número 9. Marcou o número 9, agora você marca a próxima bola. Atenção para a bola de número 28, marque o número 28. A próxima bola chegando agora, você confere com a gente. A bola de número 34, marque o número 34. Marcou o número 34. Olha a próxima bola chegando, número 18. Marque o número 18. A próxima bola chegando, agora você confere com a gente. Número 23. Marque o número 23. Atenção, atenção para a bola de número 4. Marque o número 4. Marcou o número 4, agora você marca a próxima bola. Atenção para a bola de número 45. Marque o número 45. E por aí, quem tá chegando, Ilma? A turma da cidade de Paranatama, Saloá, Poção, São João, Itaíba e Iati, Juliano. Número 6 é a bola, marque o número 6. A próxima bola chegando agora, você confere. Bola de número 33, marque o número 33. E atenção, atenção para a próxima bola. É a bola de número 38, marque o número 38. Marcou o número 38. A próxima bola chegando agora, você confere com a gente. Atenção para a bola de número 60, marque o número 60. Marcou o número 60, agora você marca a próxima bola. É a bola de número 59, marque o número 59. A próxima bola chegando agora, você marca a bola de número 39, marque o número 39. Juliano! Fala aí, uma. Foram chamadas 30 bolas e nenhuma da Caru, aguardando o número da sorte. E atenção, atenção para a bola de número 44, marque o número 44. A próxima bola chegando agora, você confere com a gente. Bola de número 27, marque o número 27. Marcou o número 27, atenção para a próxima bola. Número 55, marque o número 55. A próxima bola chegando agora, você confere com a gente. É a bola de número 13, marque o número 13. Marcou o número 13, atenção para a próxima bola. Bola de número 12, marque o número 12. Foram chamadas 35 bolas e uma da Caru aguardando o número da sorte. Olha a próxima bola chegando, atenção para a bola de número 15, marque o número 15. Próxima bola chegando agora, você confere com a gente. Olha a expectativa aí, número 1, marque o número 1. Continua! Continua, Juliano! Atenção, atenção para a próxima bola. Olha a próxima bola chegando. É o número 17, marque o número 17. Foram chamadas 38 bolas e dois mandacarus aguardando o número da sorte. A próxima bola chegando é a bola de número 5, marque o número 5. Foram chamadas 39 bolas e cinco mandacarus aguardando o número da sorte. A próxima bola chegando agora, você confere. Bola de número 57, marque o número 57. Foram chamadas 40 bolas e nove mandacarus aguardando o número da sorte. Olha a próxima bola chegando. É o número 35, marque o número 35. Foram chamadas 41 bolas e 17 mandacarus aguardando o número da sorte. E atenção para a bola de número 14, marque o número... Tá lá! O 14! Está aqui mais um contemplado, sorte!
sortudo levando para casa R$ 2.500. Título adquirido R$ 13.602. E a cidade contemplada foi Tupanatinga! Parabéns! Atenção às dezenas contempladas, começando com o número 2, 4, 10, 12, 14, que foi o número da sorte, 18, 19, 20, 23, 27, 34, 36, 38, 41, 42, 46, 54, 55, 59 e 60. Atenção, atenção, ganhador sortudo da Rua Padre Orlando, lá de Tupanatinga. Jackson Jessé Galindo, Galdino, Jackson Jessé Galdino, da cidade de Tupanatinga, comprou mandácaro de prêmios e faturou R$ 2.500. Juliano, é com você. Show de bola, tá aí mais um ganhador que leva R$ 2.500 para casa hoje, nesse domingão maravilhoso para você que tá em casa, você que tá nos assistindo pelo Facebook, pelo YouTube e ouvindo também pelas rádios. Muito obrigado a você, aonde quer que você esteja. Vem comigo que tá chegando agora, a semana que vem, que tá maravilhosa. Isso, premiação, sim, incrível. Sim. Mas vamos destacar aí o vendedor pequeno aí do ganhador, Jackson. O Jackson. Foi isso. Foi o pequeno. Ou o Jalisson. Já levou isso. Uma boladinha pra casa, hein? Ah, sem dúvida. Coisa boa. Atenção, já pode colocar as bolinhas dentro do globo. Enquanto isso, vem cá. Sabe o que é que vem a semana que vem? Confere aí. Com o Mandacaru de Prêmios, seus sonhos ganham cor e valor. Esta semana, com apenas R$ 3, você pode ganhar R$ 25.000 no quarto sorteio. É isso mesmo, é a hora de colorir sua vida com R$ 25.000. E ainda tem R$ 2.000 no primeiro, R$ 2.000 no segundo, R$ 2.000 no terceiro sorteio. E mais, 10 prêmios e R$ 500 no giro da sorte. Realize seus sonhos com o Mandacaru de Prêmios. Compre o seu com um de nossos revendedores ou pelo aplicativo e boa sorte. Mandacaru de Prêmios, toda semana tem gente ganhando. Mandacaru de Prêmios, Mandacaru de Prêmios, ligue o rádio, tenha fé, você vai ver. Tá aí, semana que vem tem uma premiação incrível pra você e você já pode, ó, comprar a partir de agora o seu certificado. Mas de repente você mora na zona rural, naquele sítio afastado, tá querendo comprar agora e não tem condições, de repente de ir na cidade ou ter um vendedor perto, ó, dá uma dica pra você. Aqui do lado tem um QR Code, você pode pegar o seu certificado de hoje, tem um QR Code também, e você pode baixar o nosso novo aplicativo, não é isso? Isso, isso mesmo, já será direcionado ao novo aplicativo. Então, se você já tiver ainda o antigo, exclui e vai agora baixar o novo aplicativo Mandacaru de Prêmios, show, tá certo, gente? Show de bola, atenção, porque tá chegando agora o nosso quarto prêmio. Chegou de hoje. Chegou a hora, quanto, quanto? De ganhar R$ 50.000 em dinheiro. 50 milzão pra você aí, que coisa boa. Daqui a pouquinho teremos 10 giros da sorte e logo após os 10 giros teremos o sorteio extra. Isso, é isso? Isso mesmo. Então, para deixar tudo bonitinho para você, ó, pode ligar e boa sorte. É o quarto prêmio de hoje. Valendo R$ 50.000 em dinheiro, eita, horas de mudar de vida. É muito dinheiro, vem comigo. Atenção, atenção para a bola, olha o número pintando. Marque o número 1. Atenção para a próxima bola, bola de número 25, marque o número 25. Marcou o número 25, agora você marca a próxima bola, bola de número 21. Marque o número 21. Próxima bola, número 4. Próxima bola chegando, agora você confere com a gente. É a bola de número 48, marque o número 48. Próxima bola chegando agora, você confere com a gente. Atenção, atenção para a bola de número 53. Marque o 53. A próxima bola chegando agora, você confere. Número 2, marque o número 2. Atenção para a próxima bola. É a bola de número 33, marque o número 33. Próxima bola chegando agora, você confere com a gente. É a bola de número 24, marque o número 24. Próxima bola chegando, agora você confere com a gente. Atenção para a bola de número 45, marque o número 45.
marcou o número 45, agora você marca a próxima bola. Bola de número 10, marque o número 10. Próxima bola chegando, bola de número 36, marque o número 36. A próxima bola chegando agora, você confere o número 41, marque o número 41. E a próxima bola chegando, chegando, o número 13, marque o número 13. Esse é o Mandacaru de Prêmios. Quem tem prêmios toda semana pra você. Olha a bola chegando, número 15, marque o número 15. Próxima bola chegando agora, você confere com a gente. É a bola de número... Opa! Número 40, marque o número 40. Tá valendo quanto, Ilma? Tá valendo 50 mil reais, Juliano. Olha a bola chegando, número 27, marque o número 27. Próxima bola chegando agora, você confere com a gente. Bola de número 26, marque o número 26. E atenção, atenção para a bola de número 19. Marque o número 19. Marcou o número 19, agora você marca a próxima bola. Bola de número 54, marque o número 54. A próxima bola chegando. Bola de número 20, marque o número 20. Atenção para a próxima bola. Número 39, marque o número 39. A próxima bola chegando agora, você confere, número 47, marque o número 47. Atenção para a próxima bola, número 3, marque o número 3. A próxima bola chegando agora, você confere, número 11, marque o número 11. Marcou o número 11, agora você marca a próxima bola. Atenção, atenção para a bola de número 50, marque o número 50. A próxima bola chegando, número 38, marque o número 38. E atenção, atenção para a bola de número 43, 43. Próxima bola chegando, agora você confere, número 32, marque o número 32. Esse é o Mandacaru de Prêmios, Ilma. Que tem prêmios toda semana pra você. Tá valendo quanto? Tá valendo 50 mil reais. Próxima bola chegando, número 44, marque o número 44. Juliano. Fala, Ilma. Foram chamadas 30 bolas e nenhum Mandacaru aguardando o número da sorte. A próxima bola chegando é a bola de número 22, marque o número 22. Próxima bola chegando agora, você confere, número 8, marque o número 8. E atenção para a próxima bola. Bola de número 37, marque o número 37. A próxima bola chegando agora, você confere com a gente. É a bola de número 59, marque o número 59. Atenção para a próxima bola. Bola de número 31, marque o número 31. A próxima bola chegando, número 56, marque o número 56. Foram chamadas 36 bolas e dois mandacarus aguardando o número da sorte. A expectativa é grande, a bola chegando e o coração batendo. É o número 51 pintando, marque o número 51. A próxima bola chegando agora, você confere com a gente. Bola de número 28. Marque o número 28. Marcou o número 28. Olha a próxima bola chegando. Atenção, a expectativa aumentando. Bola chegando, número 12. Marque o número 12. Foram chamadas 39 bolas e 4 mandacarus aguardando o número da sorte. Bate coração, bate coração. Olha a bola, número 5. Marque o número 5. Foram chamadas 40 bolas e 5 mandacarus aguardando o número da sorte. Olha a próxima bola chegando, número 58. Tá lá! O 58. Está aqui um contemplado sortudo. Através do aplicativo, faturou 50 mil reais. Título contemplado, 300 mil, 120. 300 mil...
120, repetindo, 300.120 através do aplicativo. Atenção, cidade da Pedra! Parabéns, R$50 mil está indo para essa cidade. Atenção às dezenas contempladas, começando com o número 1, 3, 4, 10, 13, 20, 21, 24, 25, 27, 32, 33, 41, 43, 44, 48, 53, 56, 58, que foi o número da sorte. E 59. Vamos aos dados do contemplado ou contemplada. Cidade da Pedra, zona rural. Gente, sítio Salina, número 6.963. Anderlânia Pereira da Silva. Anderlânia, você acaba de levar para casa R$50 mil em dinheiro. Parabéns, parabéns à contemplada sortuda da cidade da Pedra. Agora eu volto com você, Juliano. Maravilha, coisa boa, acompanhando a turma aqui pelo YouTube. Mandar um abraço para Camila, Patrícia, a Roxânia também com a gente. Mandar um beijo grande para o Gustavo Henrique. Muito obrigado a você que está acompanhando a gente pelo YouTube. Beijo grande, que Deus possa abençoar infinitamente. Porque, olha, eu digo uma coisa, sim, sorte tem quem acredita nela. Se você nela acredita, então você vai ter a sorte de faturar, porque agora teremos 10 giros da sorte. Valendo 600 reais. Quanto? 600 reais. Opa, cada atenção, atenção, CPD, tá tudo pronto. Atenção, Vitão, tudo pronto. Boa sorte pra você. Vamos lá, então. É com você, Ilma. Obrigado, Juliano. Agora, vamos lá. Samuel, tá preparado? Tá preparado, Vitor, na sonoplastia? Vamos lá, então. Primeira rodada do dia. Girando. Girando, parou. Atenção, atenção, atenção. Cidade de Venturosa, ó, pelo aplicativo. Primeiro giro, ó, 329.172. Cidade de Venturosa, bairro Boa Vista. Parabéns, Gerlane Antunes Tenório. Parabéns, próxima rodada. Girando, ó. Girando, girando. Boa sorte para você de Sertane, Biberite, Paratinga e Buíque. Atenção, atenção, atenção. Parou. Através do aplicativo, maravilha, 324.477, parabéns. Vamos à cidade, cidade, bem, não colocou a cidade, mas tem o nome do contemplado, José Hugo dos Santos Silva, parabéns. Acaba de levar para casa R$600. Próxima rodada, girando, boa sorte, Manaria, Lagoinha, Buíque, Najá, Angelim, Custódia, parou. Parou, parou, parou. Título contemplado, 36.205. 36.205. Cidade de Sertânia, na Coab, Rua B, número 6. Vamos ao nome do ganhador, ganhadora. Odeilde Francisco, o Dodô. Ganhou aí R$600. E o Paulo de Jesus, do carro de som de Sertânia, faturou aí R$600. Próxima, próxima rodada. Girando, boa sorte, canhotinho, senhoró. Parou. Atenção, atenção, zona rural, sítio Salvador, não é isso? Lourdes Maria da Silva, não é isso? Lourdes Maria da Silva, a Edivalda, lá da equipe do Nildo, na cidade de Buíque, foi aí a vendedora pé-quente. Próxima rodada, girando, boa sorte, Iratama, Canhotinho, Sanharó e Palmeirina, parou. 37.505. 37.505. Cidade foi de Ibimirim, zona rural, lá no povoado Poço do Boi. José Nunes Pereira, o nome do contemplado. Mas a Márcia Silva foi a vendedora pé quente. Próxima rodada, girando. Sexta rodada, boa sorte, Pesqueira. Terezinha, Lagoa do Ouro e Jucati, parou. Título contemplado, 5.745. 5.745. Cidade contemplada foi Pesqueira. Bairro São João, é isso? Rua Paz Barreto, 231. José Airon, N-O-N. Tá, então, José Airon ganhou aí através do vendedor pé quente, faturando aí, né, a equipe do Gilvan, se destacando mais um giro da sorte. Parabéns, próxima rodada, girando, girando, boa sorte pra você, cidade da Pedra, Itaíba e Águas Belas, parou, Custódia, cidade contemplada, Custódia, e o título contemplado foi 29.373.
29.373. Custódia, cidade contemplada, ali na rodoviária. Ananias Tomás, o endereço, número 76. Maria Alice Ferreira. Maria Alice Ferreira. Joselito do CD foi vendedor pé quente. Próxima rodada, girando, ó. Boa sorte pra você de Correntes. Pra você da cidade de Alagoinha e Paranatama. Parou. Atenção, atenção, título contemplado, 33.700, 33.700. Cidade contemplada foi Lagoa do Ouro, zona rural, sítio Lagem dos Mocais, não é isso? É Nelma da Silva Almeida. Nelma faturou aí um giro da sorte e o vendedor pé quente foi Messias. Seu Messias, parabéns, vendedor pé quente. Nona rodada, girando, boa sorte pra você no residencial Maria de Fácil Marco Verde. Parou. Título contemplado, 37.048, 37.048. Cidade contemplada foi Ibimirim, zona rural de Ibimirim, sítio Salgado, João Pedro F. Safira. O João Pedro acaba de levar para casa R$600 através da vendedora Maria Adelaide. Parabéns, um beijo, Adelaide. Próxima rodada, encerrando 10 giros da sorte. Simbora, girando. Ó. Muito boa sorte para a cidade de Arco Verde e toda a região. Parou. Cidade contemplada foi Pesqueira. Parabéns. Título contemplado, 6.945. 6.945. Pesqueira, zona rural. Sítio Cimeiro. Climério, sítio Climério, Marcos Sérgio Gomes Silva. Carlos, não é isso, gente? Carlos Sérgio Gomes Silva. Faturou aí, atenção, R$600. E a equipe do Alisson se destacou aqui, encerrando o décimo giro da sorte. São exatamente 11:52. É com você agora, viu, Juliano? Maravilha, maravilha. Atenção, atenção. Daqui a pouquinho teremos o nosso giro extra. Atenção, atenção. Meninas, já pode começar a botar as bolinhas lá dentro. Enquanto isso, confere aí o que vem por aí. Semana que vem tem uma premiação incrível. E você não pode perder. Com o Mandacaru de Prêmios, seus sonhos ganham cor e valor. Esta semana, com apenas R$3, você pode ganhar R$25.000 no quarto sorteio. É isso mesmo, é a hora de colorir sua vida com R$25.000. E ainda tem R$2.000 no primeiro, R$2.000 no segundo, R$2.000 no terceiro sorteio. E mais, 10 prêmios e R$500 no giro da sorte. Realize seus sonhos com o Mandacaru de Prêmios. Compre o seu com um de nossos revendedores ou pelo aplicativo e boa sorte. Mandacaru de Prêmios, toda semana tem gente ganhando. Mandacaru de Prêmios. Mandacaru de Prêmios, ligue o rádio, tenha fé, você vai ver. Maravilha, já foi aí 10 giros, cada um levando quanto pra casa? R$600. R$600? R$600 em dinheiro. Olha, maravilha. Como é que eu faço pra comprar pelo aplicativo? É só baixar aqui, ao lado tem um QR Code, você aponta o seu celular, baixa lá através do QR Code e já tá participando. Atenção, atenção, produção, porque agora chegou a hora de trazer o nosso... sorteio extra. Isso. Não é isso? Isso mesmo. Valendo quanto? Valendo R$5.000 em valendo dinheiro. Valendo R$5.000, atenção, pode ligar. Boa sorte pra você. Atenção, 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 atenção. Olha a bola. Chegando a bola de número 20. Marque o número 20. Agora você marca a bola de número 59. Marque o número 59. Próxima bola chegando, bola de número 14. Marque o número 14. Atenção, atenção para a próxima bola. Número 27. Marque o número 27. Agora você marca a bola de número 37. Marque o número 37. E atenção, atenção para a bola de número 47. Marque o número 47. A próxima bola chegando, número 48. Marque o número 48. Próxima bola chegando, número 9. Marque o número 9. Marcou o número 9, agora você marca a próxima bola. Bola de número 6. Marque o número 6. A próxima bola chegando agora, você confere com a gente. Número 38. Marque o número 38. Marcou o número 38. Olha a próxima bola chegando. Número 60.
marque o número 60. E atenção, atenção para a bola de número 42. Marque o número 42. A próxima bola chegando é a bola de número 49. Marque o número 49. Atenção para a próxima bola. Bola de número 55. Marque o número 55. A próxima bola chegando agora, você confere com a gente. É a bola de número 31. Marque o número 31. Atenção para a próxima bola. Bola de número 13. Marque o número 13. Marcou o número 13. Agora você marca a bola de número 57. Marque o número 57. E atenção, atenção para a bola de número 29. Marque o número 29. A próxima bola chegando. Número 25. Marque o número 25. A próxima bola chegando agora, você confere. Número 50. Marque o número 50. Atenção, atenção para a bola. Bola de número 58. Marque o número 58. Próxima bola chegando, número 34. Marque o número 34. E atenção para a bola de número 4. Marque o número 4. A próxima bola chegando agora, você confere. Número 53. Marque o número 53. A próxima bola chegando, número 51. Marque o número 51. Agora você marca a próxima bola. Bola de número 7. Marque o número 7. Esse é o nosso sorteio extra, Ilma. E tá valendo R$5.000 em dinheiro, Juliano. Número 33. Marque o número 33. A próxima bola chegando agora, você confere com a gente. A bola de número 45. Marque o número 45. Atenção para a próxima bola. Número 19. Marque o número 19. Marcou o número 19. Agora você marca a próxima bola. Número 1. Marque o número 1. Juliano! Fala aí, uma. Foram chamadas 30 bolas e nenhuma da Caru, aguardando o número da sorte. A próxima bola chegando é agora, bola de número 3. Marque o número 3. Marcou o número 3. Você marca a próxima bola. Bola de número 44. Marque o número 44. Próxima bola chegando. Bola de número 43. Marque o número 43. Próxima bola chegando agora, você confere com a gente. Número 28. Número 28. Agora você marca a bola de número 30. Marque o número 30. E atenção, atenção para a bola de número 17. Marque o número 17. Olha a próxima bola chegando. Número 24. Marque o número 24. E atenção para a próxima bola. Bola de número 26. Marque o número 26. Foram chamadas 38 bolas e uma da Caru, aguardando o número da sorte. 54 é a bola. Marque o número 54. A próxima bola chegando agora, você marca a bola de número 18. Marque o número 18. Foram chamadas 40 bolas e 3 mandacarus aguardando o número da sorte. Atenção para a bola de número 8. Marque o número 8. Foram chamadas 41 bolas e 5 mandacarus aguardando o número da sorte. Bola de número 52. Marque o número 52. Foram chamadas 42 bolas e 10 mandacarus aguardando o número da sorte. Olha a bola de número 2. Marque o número 2. Foram chamadas 43 bolas e 15 mandacarus aguardando o número da sorte. 41, você mata lá o 41. Está aqui mais um contemplado, dessa vez sorteio extra, levando para casa R$5.000 em dinheiro através do título contemplado.
dois contemplados. Atenção, dividindo o prêmio de R$5.000 em dinheiro. Começando com o título 3.057. O segundo título, 3.294. Cidade contemplada, Sertânia, no bairro Madalena, sítio São João. Bom, assim, Cândido faturou aí parte de R$5.000 em dinheiro. Vendedora pé quente, Jailma Nunes. Parabéns. Dividiu o prêmio aí com certificado de número 3.294. Confere comigo aí os dados do contemplado também. Pedro Ravim Lopes da Silva mora no bairro São Cristóvão, Arco Verde, no Tamboril, número 19, não é isso? Ó? João Marcelo foi aí o vendedor pé quente. Dois contemplados dividem um prêmio de R$5.000 em dinheiro no sorteio extra. Juliano, eu volto com você. Maravilha, então vem pra cá correndo. Finalzinho. E a gente já quer agradecer a você que ficou conosco nessa manhã gostosa de domingo. Semana que vem tem mais. Muito mais. A partir das 11 horas tem um encontro marcado com a gente para trazer mais prêmios maravilhosos para você. Você que ficou em casa acompanhando pelas rádios, muito obrigado. Semana que vem a gente volta com mais um Mandacaru de prêmios. Tchau, gente. Com o Mandacaru de Prêmios, seus sonhos ganham cor e valor. Esta semana, com apenas R$3, você pode ganhar R$25.000 no quarto sorteio. É isso mesmo, é a hora de colorir sua vida com R$25.000. E ainda tem R$2.000 no primeiro, R$2.000 no segundo, R$2.000 no terceiro sorteio. E mais, 10 prêmios de R$500 no giro da sorte. Realize seus sonhos com o Mandacaru de Prêmios. Compre o seu com um de nossos revendedores ou pelo aplicativo e boa sorte. Mandacaru de Prêmios, toda semana tem gente ganhando. Mandacaru de Prêmios. Mandacaru de Prêmios, ligue o rádio, tenha fé você.